E a situação de calamidade na Bahia só piorou nos últimos dias. E agora o estado tem 72 cidades em situação de emergência, com pelo menos 18 mortes já confirmadas. E sobre essa situação e as formas de ajudar toda a região e a população atingida com a tragédia, nós vamos conversar a partir de agora com o ministro da Cidadania, João Roma, a quem a gente agradece demais pela participação. Seja muito bem-vindo, ministro. Bom dia, eu que agradeço pela oportunidade. De fato, a situação muito grave aqui na Bahia, não apenas as fortes chuvas que ocorreram no extremo sul, até a semana passada atingiram a região, mas dessa vez a área, né, onde está tendo fortes chuvas é uma área muito abrangente, chegando a 72 municípios afetados aqui na Bahia. Então isso gera uma calamidade de grande proporção aqui na Bahia. São milhares de famílias que estão desabrigadas, sem suas casas, casas destruídas, pontes, bueiros, estradas, muitos locais que estão totalmente ilhados, né, sem contato terrestre, queda de energia, ausência de água potável, muitos lugares sem sinal de telefone também, onde sequer é possível pedir socorro. Então, estamos fazendo uma grande mobilização, esse é um momento de cooperação, tanto que instalamos uma base operacional aqui em Ilhéus, né, governo federal, governo do estado, interação com as gestores municipais e a participação de muitos voluntários, a quem desde já eu faço o meu agradecimento, pois a população que pede socorro não quer saber de onde vem a ajuda. E muitas vezes essa ajuda vem de um vizinho, de uma pessoa que está passando, né, de empresários que estão se mobilizando. Isso, portanto, tem sido de total ajuda a essa população necessitada. Oi, ministro. São muitas ações. Opa, perdão. Pode continuar, por gentileza. Obrigado. E fica meu agradecimento a todos os voluntários que têm se mobilizado aqui. Como eu estava dizendo, quem necessita da ajuda, quem está pedindo socorro, não quer saber de onde está vindo a ajuda. Então, como as imagens podem mostrar e falar por si só, são milhares de famílias que estão desalojadas, que perderam tudo, do colchão ao fogão, que sequer têm onde preparar alimentos para suas famílias. Pessoas que estão abrigadas em escolas improvisadas, em hospitais, em galpões, em casas de familiares ou de pessoas que a acolheram. É um movimento, portanto, de muita cooperação que precisamos agir aqui na Bahia, mas o que causa justamente toda essa dimensão é a quantidade de municípios que está recebendo toda essa chuva, certo. As águas muito fortes agindo de forma traiçoeira, barragens sendo rompidas. Portanto, nós estamos fazendo um movimento também para conscientizar a população para sair das áreas de risco, tanto locais perto de possíveis desabamentos, quanto também em margens ribeirinhas que podem ser atingidas por essas águas. Em muitos locais agora aumenta as vazões de barragens, mesmo sem romper, né, estão aumentando e muito a vazão, pois tem chegado muita água de outras regiões e, portanto, as comportas têm que ficar abertas e isso eleva o nível das águas, como essa imagem que você está vendo, esse cidadão aí na casa dele. Então, a água vai subindo, vai tomando tudo, isso se dá de maneira muito rápida. A população necessitada, que sofreu muito, né, e conquistou seus poucos pertences pessoais com muito sacrifício, anseia em não perder isso, mas esse é o momento de salvar a vida das pessoas, né, de proteger vidas humanas e, na sequência, né, uma união de forças para que nós possamos, sim, tirar os entulhos das cidades, reconstruir, certo, ministro, reativar vias para que possa chegar mantimentos. Já chegaram umas 3 aeronaves do governo federal, helicópteros da Marinha, da Polícia Rodoviária Federal. São equipes de todas as frentes que estão se mobilizando. Outros governos estaduais também mandaram para cá equipes e também equipamentos, botes, jet ski. Ontem tiveram voluntários que foram de grande valia aqui entre Ilhéus e Itabuna, pois muitas pessoas estavam completamente ilhadas, precisando, portanto, de socorro.
Certo, ministro. E além disso, o governo federal vai adiantar o auxílio gás, né, para essas famílias. Gostaria de saber do senhor como que esse benefício vai ser repassado, como é que vai funcionar, quais famílias serão beneficiadas neste momento, se existe uma triagem por parte do governo, como que vai funcionar? Fala de forma objetiva sobre esse serviço, por gentileza. O governo federal já transferiu mais de 20 milhões de reais para as prefeituras na Bahia. O pagamento do Auxílio Brasil já foi concluído agora no mês de dezembro, começando em 10 de dezembro até o dia 23, com um mínimo de R$400, o que já foi de grande valia para essas famílias. E o Auxílio Gás começa a ser pago essa semana. É o grupo prioritário justamente das cidades que estão em situação de calamidade. Isso abrangia as cidades do norte de Minas e do extremo sul da Bahia. Mas vai dar sequência em todo mês de janeiro a mais de 5 milhões e meio de famílias em todo o Brasil. Mas nós vamos começar o pagamento justamente pelas famílias que estão nessas áreas afetadas dessas fortes chuvas, no valor de R$ 52,00, correspondente a meio botijão de gás. Mas além disso, o Auxílio Brasil já está com o pagamento efetivado, com o mínimo de R$ 400,00. Relatos da importância disso. Mas em momentos como esse, que são momentos desesperadores, nem o dinheiro resolve. O que precisa de fato é a colaboração, a união de todos, a união de forças para que nós possamos de fato chegar com socorro no momento de desespero. Então esse é o momento agora de todos os meios, né, como eu falei, de um bote a um jet ski, um caminhão, um trator emprestado, até um helicóptero da Aeronáutica, da Polícia Rodoviária Federal, do Governo do Estado, da Polícia Militar, dos Bombeiros. Todas as forças estão sendo utilizadas. Estabelecemos aqui em Ilhéus uma central de operações conjunta entre o governo federal, o governo do estado e municípios, com diversos órgãos participando: Ministério da Saúde, Ministério do Desenvolvimento, Defesa Civil, Assistência Social, Ministério da Defesa, toda a parte da Polícia Rodoviária Federal, através do Ministério da Justiça, que designou novas equipes para cá, equipes de manutenção nas estradas. Ontem foram várias estradas interrompidas, totalmente ou parcialmente. Cidades como Itapetinga, por exemplo, estão completamente ilhadas, sem poder chegar sequer mantimentos por via terrestre. Ontem o prefeito precisava que chegasse lá um carro-pipa para abastecer a população e não tinha como chegar esse carro-pipa. Hoje, uma equipe vai novamente de helicóptero tentar pousar em Itapetinga para estabelecer lá também uma subcentral de operações lá. Eu mesmo tentei me aproximar com o helicóptero, não foi possível devido ao forte tempo, com o temporal fechando toda a região. Barragens estão sendo danificadas e isso gera muita água, né, podendo gerar transtorno e também ameaça a vidas humanas. Seguimos com a pergunta de Ricardo Salles. João, bom dia. Qual que é a previsão daqui para frente e o planejamento aí que vocês vão fazer daqui por diante, do como é que vai ficar? Bom dia, Ricardo. Hoje damos sequência aqui às atividades em conjunto para resgate de pessoas que estão desabrigadas, colocar em acolhimento. Tem toda a estrutura do Ministério da Cidadania para fazer o acolhimento dessas pessoas e também auxiliar os municípios. Muitos prefeitos, inclusive, situação também de desespero, pois nem sempre essas prefeituras estão estruturadas para uma calamidade como essa. Estamos, portanto, colocando as pessoas em locais seguros, em abrigos, para passar esse epicentro da calamidade. É uma calamidade com uma área muito abrangente, são mais de 72 municípios afetados. O que antes estava restrito ao extremo sul da Bahia e ao norte de Minas, hoje vai para mais de 72 cidades, em outras regiões como o Sul, Vale do Jequiriçá, o Recôncavo Baiano. Então é muita água, muita chuva, são rompimentos de barragens que gera, portanto, a força das águas, que de forma muito traiçoeira, né, atinge as famílias e pode ceifar vidas. Depois desse momento, né, de ataque imediato para preservar as vidas e conter, portanto, essa grande calamidade, vamos dar sequência a uma série de atividades, como já vimos fazendo desde o dia 28, transferindo recursos, buscando através, inclusive, o próprio Batalhão de Engenharia do Exército estar presente para buscar restabelecer a via rodoviária, né, reconstruir tudo isso e para que essas cidades possam retomar seu desenvolvimento. A Caixa Econômica está participando, o BNDES vai liberar novas linhas. Os comerciantes perderam seus estoques, grande parte da população perdeu tudo que tinha,
né, casas que foram destruídas, então vai ser um grande esforço de reconstrução em toda essa área. Ministro, desculpa, o nosso tempo está apertado. A pergunta agora é de Amanda Klein. Ministro, bom dia. Rapidamente, a minha pergunta era justamente sobre esse segundo momento. Depois do resgate dessas famílias em risco, em perigo, os recursos destinados à reconstrução, destinados a municípios, a estados, linhas de crédito, como o senhor falou, diretamente para as famílias, e também prevenção, porque, na verdade, houve um corte, uma redução de recursos da União para a Defesa Civil nesse ano de 2021. Foram empenhados menos recursos. Para 2022, um quadro diferente está previsto justamente para tentar se preparar para esse quadro de eventos climáticos extremos cada vez mais frequentes? Já temos mais de 20 milhões que já foram transferidos para os municípios baianos, tem mais um limite de mais de 200 milhões que estão disponíveis. Essa semana, acredito que mais recursos vão chegar. E o ministro Rogério Marinho, junto comigo, conversamos com o presidente Bolsonaro, que pediu que nós reforçássemos todo o apoio para evitar o sofrimento do povo baiano. Então, é um momento de união de forças. O governo federal está, sem dúvida nenhuma, colaborando com, além das suas limitações, mandando, além de toda a estrutura, mantimentos para a região, como alimentos, remédios. E temos, sim, todo um protocolo e um reforço de ação para que esses recursos possam chegar para a reconstrução desses municípios, para a limpeza desses pontos, para a reconstrução das casas longe das áreas de risco, num esforço coletivo para que possamos retomar o desenvolvimento da região. A situação de calamidade na Bahia e as ações do governo federal são temas da entrevista com o ministro da Cidadania, que eu quero agradecer demais, João Roma. Parabéns pelo trabalho e até uma próxima. Muito obrigado. Obrigado pela oportunidade e por levar essa informação, que é de muita valia. Muitas pessoas precisam saber da gravidade da situação. E nós estamos trabalhando aqui para superar esse momento de dificuldade, preservar vidas e, o quanto antes, restabelecer o desenvolvimento em toda essa região. Muito obrigado.